e Bolsonaro cancela ainda um fórum econômico mundial. Olha só, aqui estão, né, as manecas. Eu vou dar o acabamento ainda quando ela estiver soldada no guidão. A questão aqui é tentar ao máximo fazer as duas, né, esteticamente parecidas, né, mesmo tamanho, enfim. Aqui, quando eu for fazer o acabamento, elas vão ficar praticamente iguais. Beleza? Um outro detalhe importante é que eu fiz aqui aquele furinho, né, justamente para colocar aqui o canduíche da moto. Aqui, ó, o fiozinho vai entrar aqui, olha. Logicamente é um fio que tem a capinha de placa, mas eu vou colá-lo aqui. Eu ponho uma cola super bonde e trava. Eu não vou fazer o acabamento agora, porque primeiro vou colocar aqui os retrovisores e aí dou acabamento nos dois, né? Tanto nas manetes e retrovisores. Veja bem, eu vou soldar aqui, mas observem que o ferrinho que eu coloquei aqui por baixo, ele não está faceado com essa chapa, porque a solda tem que cobrir aqui e abraçar o ferrinho lá embaixo e ficar fixo na chapa. Beleza? Veja bem, aqui eu lixei até ficar no formato de um retrovisor.
Só que eu não vou lixar por cima da solda ainda. Observem isso. Agora eu posso lixar. Eu vou lixar, eu não lixei antes, na verdade, porque se eu fosse lixar aqui e fosse bater aqui para dobrar o ferro, poderia enfraquecer aqui a solda e soltar. Então eu posso lixar aqui agora tranquilo, que já está no lugar e não tem perigo algum de enfraquecer aqui quando eu fosse movimentar, né, o ferrinho base do retrovisor. Tá aí o par de retrovisor. Que é o seguinte, eu vou colocá-lo aqui invertido também. Vai ficar assim, ó. De cabeça para baixo também. Eu acabei de colocar aqui também, ó, um pedacinho de barra chata com um furinho no meio. E aqui vai ter o canduíte do acelerador. Olha só, tá aí, ó, ficou conforme eu planejei, as manetinhas bem acabadas, né, retrovisor para trás, aliás, para baixo, e aí, ó, essa moto vai ficando bem bandidona mesmo, beleza? Agora eu vou fazer aqui as pinças, tá? São três pinças. Uma do lado de cá, outra do lado de cá e aqui atrás também tem. Então vamos lá.
Essa pinça aqui da roda traseira, eu fiz aqui um corte, né? Porque tem aqui a amortecedor e tem aqui essa pontinha aqui, ó. E aí ela passa aqui bem nesse corte que eu fiz, beleza? E tem o furinho aqui também para depois colocar o canduíche. Eu coloco ela aqui, ó. Aí, ó. Só soldar agora. E agora eu vou lixar aqui, né, e dar acabamento. Thank you.
Olha só, aqui tá no jeito, já tá bem acabadinho. Esse ferrinho aqui, eu vou soldar aqui só para servir de base para eu soldar no chassi da moto. Olha só, cortei aqui, né? E tá encaixando aqui perfeitamente. E vai ficar bom, hein? Pronto para ser soldado. Só como que ficou legal essa peça que eu fiz aqui. Ficou bem encaixado aqui, olha. Sem folga alguma. Então, resumindo o que eu fiz aqui hoje, foi aqui as pinças, né? Tanto as duas da roda dianteira, olha só. E fiz também aqui a pinça traseira e esse detalhe aqui da manete, né? A manete e o retrovisor. Eu quero destacar que essa moto aqui não tem os piscas aqui na frente por opção minha, tá? Porque geralmente, pelo que eu pesquisei, essas motos que tem um retrovisor invertido, elas costumam não ter o pisca aqui na frente, ok? Então tá aí, pessoal, esse foi o 13º episódio da série Harley Davidson Sportster. E espero que tenham gostado do vídeo. E até o próximo episódio. E sigam lá o meu Instagram, que é o Full Metal Concept. E um forte abraço a todos vocês!